Já chegamos nesse ponto. Os malvadões aí ficaram sem nenhum lugar bom pra atacar, então só começaram a aparecer no meio do nada. Bom, parece que ele não tá aqui. Eu acho que essa bichona ali errou de novo. Não, ele está aqui. Ele tem que estar aqui. Valeu a tentativa. Tenho até um presentinho pra você aqui. Olha lá! Tem algo na água! Ah! Eu estava certo, eu te avisei! Ah! Vocês nunca aprendem a lição. Sua forma alienígena me atrapalhou antes, mas agora com essa máquina de batalha eu vou esmagar vocês. Mais um vilão que foi por água abaixo. Entendeu, vovô? Por água abaixo. Deveríamos ter extraído mais informações dele. Há algo muito maior por trás disso. Ei, olhem! Aquele não é outra parte do... Sim, é. Oh, vamos ver quem eu consegui agora. Que ótimo! A maravilhosa bola que rola. Tente não tropeçar em muitos inimigos. Beleza, temos um mistério em nossas mãos. Vamos pular!
Não consigo achar minhas chaves. Corra, rápido.